E aí, beleza? Eu sou o Velberan, estou aqui com mais uma parte da nossa Mariotona, Maratona de Mario. Agora estamos jogando Super Mario World. Voltei aqui para o Mundo 2 porque a gente vai fazer o Caminho das Estrelas. Resolvi fazer diferente, o próximo mundo lá já seria o último, né? Então eu pensei, ué, vamos... Consegui fazer o macetinho do Yoshi aqui, mais ou menos, né? Vamos fazer diferente aí, vamos fazer o Caminho das Estrelas primeiro. E depois a gente volta, né? O último episódio lá, daí a gente faz no mundo do Bowser. Parte do navio lá é só uma fase, duas fases que tem, então é rapidão. Aí a gente já detonou a primeira fase das estrelas, é rapidinha. E nessas fases das estrelas, na verdade, elas têm... Opa! Ah, aqui não vai dar. Elas têm... O primeiro caminho delas costuma ser bem fácil, né? O difícil é você conseguir as chaves. E somente pelas chaves a gente consegue prosseguir por elas. Só que o caminho das estrelas também serve tipo de Warp Zone, que é bem comum nos outros jogos do Mario, né? E aqui a gente vê com um jeito diferente. Então, tem fases mesmo pra gente fazer. Só que lá do começo, né, do segundo mundo, a gente já pode pular boa parte do jogo aí, se quiser ir direto lá pro castelo do Bowser, detonar e ver o final do jogo, você já faz. Agora deixa eu lembrar aqui, é aqui por baixo essa. Alô, peixinhos! E conseguindo fazer todas as fases da estrela ainda, vai ter as fases especiais. E na cabeça dos desenvolvedores seriam as fases mais difíceis que eles elaboraram para o jogo. Mas não é bem assim não, tá? Não todas. Uma delas, com certeza. Deixa eu ver se eu consigo subir direto aqui. Eu não me lembro se dá. Opa, é. Daria, né? Se eu não tivesse perdido o Yoshi. Essa aqui mesmo, ó. Se eu... for ali do lado, já era. Ah, caramba. É chato, hein? Eu tô fazendo isso aqui da forma mais difícil possível. Não precisava ser assim. Não precisava ser assim. Vamos voltar. Quer dizer, eu concluo a fase. O que que acontece se eu passo no bastão, né? Ele simplesmente volta. Opa, vai ter um bônus game. Tava contando com essa. Eu não fico prestando atenção na minha... no meu score ali. Aí essas fases bônus sempre me presta de... sempre me pega de surpresa. Ó, eu só volto, eu não prossigo. E até onde eu sei, essas fases, você passando pelo bastão, elas não contam pro... pra porcentagem do jogo, tá? Aí, aqui eu tenho que chutar o casco ali pro bichinho. Subo. E chaves. Chaves, chaves, chaves. E eu tinha falado no episódio anterior, né, que aqui na fase das estrelas a gente encontra alguns Yoshis de cor diferente. Então aqui tem um ovo azul com o Yoshi azul, que é o melhor Yoshi do jogo. Por quê? Porque com qualquer casco ele voa, ele ganha asinha e voa. Então eu, quando era inexperiente no Mario, costumava ficar toda hora voltando e voltando e voltando aqui pra fase das estrelas pra pegar o Yoshi azul pra poder passar voando nas fases e procurar passagem secreta e tudo mais, que era muito mais fácil. Olha só que maravilha. Então, enquanto o Yoshi não engole esse casco aí, ele sai voando sem limites. O Yoshi normal, o verde, na verdade ele faz isso também, tá? Só que somente com esse casco aí, com o casco azul. Com o casco azul, o Yoshi verde também voa. Dessa forma aí mesmo, né? E os Yoshis coloridos, então, eles vão ter isso. Eles vão ativar as habilidades especiais que o Yoshi normal só vai ter se pegar o casco da cor certa. Deixa eu ver onde que é aqui... Pra mim que é aqui embaixo, né? É, aqui embaixo mesmo. Thank you.
Então, se aquele Yoshi ele pega o casco azul, ele vai voar. Eita. Se pega o vermelho, vai disparar fogo. Se pega o amarelo, ele quando bate no chão, ele faz um tremor que faz tudo... os bichos que estão perto morrer. E aqui na fase das estrelas, então, encontramos esses três Yoshinhos aí pra gente. Essa aqui é a fase mais difícil da fase das estrelas, mas com o poder do Yoshi que avua, a gente vai que vai. É quase um cheat code esse Yoshi aqui. Ele é muito, muito apelão mesmo. Dá até uma tristeza quando acontece isso daí. A gente perde ele e acaba caindo em um buraco, sabe? Eu vou tentar passar essa fase sem o Yoshi. Vamos ver. Já apelei nas outras? Vamos tentar. Eu nem sei qual foi a última vez que eu passei esse daqui sem Yoshi, viu? Só que, então... eu costumava... primeiro de tudo, no Mario, tentar fazer as fases das estrelas. Ai, caramba. Pra poder pegar esse Yoshi azul e me facilitar nas outras fases do jogo. Só que, pra você concluir a fase das estrelas sem passar pelos switches, é muito difícil. Como vocês viram ali na fase anterior, já teve um lance lá que, né, eu tinha que passar andando por um lugar que tava cheio dos bloquinhos coloridos. Se eu não tinha o Yoshi, né, se eu não tinha os switches aí... Ah, cara. Eu não vou conseguir passar esse daqui, mas eu não vou conseguir passar... eu acho que eu nunca passei essa fase sem o Yoshi azul. E não vai ser dessa vez que eu vou passar. Sério mesmo. Porque pra eu passar disso daqui, eu tenho que fazer o... essas moedinhas ir certinho pro outro lado e sair correndo atrás delas, tá ligado? Eu nunca fiz isso daqui na minha vida. Ó, ihu! Vou ter que fazer elas correrem ali pro lado. Tem um macetinho pra guiar elas, né? Mas... tô afim não. Deixa eu ver aqui que pega. Não, não é aqui. Na outra. Então, eu... antes de pegar os switches, eu entrava aqui, sofria um monte pra conseguir pegar o... passar todas as fases das estrelas, sem os switches mesmo, que tem, né, os macetinhos usando Yoshi azul. E... ia que ia, né? E depois era só curtir o resto do jogo. Mas essa aqui, a estrela... a Star Road 5, é a mais zoadinha mesmo. Nem perdeu o Yoshi agora, vamos lá. Engoliu. Falta aqui tartaruguinha. O Yoshi, quando não cospe, ele engole. Vocês estão vendo aí. Bom, aqui passou o sufoco já, eu acho. Aqui. Tá. Eu não vou abandonar o Yoshi. Então, aqui tá o caminho, né, pra pegar a última... a última chavinha. Agora eu vou ter que largar o Yoshi porque eu tô no caminho certo, né? Mas se você não faz os switches, então, ali embaixo ele tem um caminho todo de tartaruga que você tem que ficar soltando o casco e pegando com o Yoshi até passar tudo isso aqui e conseguir chegar até o final e pegar essa chave e abrir. Então, se você faz os switches antes, do jeito que eu fiz aqui, é moleza, né? Mas... olha só aqui que não completa, né? Eu vou completar aqui, então. Deixa eu pegar o Yoshi de novo. Se você tem os switches feitinhos, é moleza. Mas sem eles, mesmo com o Yoshi azul, eu acho que nem dá pra fazer de outra forma... é difícil pra caramba fazer aquilo lá. Certinho pra ir tranquilo aqui na Star Road. Faz pelo menos até lá a Floresta da Ilusão, né? Que... oh, o que que eu fiz da minha vida? Como é que eu faço uma coisa dessa? Ô, louco! Não posso fazer essas coisas assim ao vivo, não. Tô gravando, pô. Vamos lá pegar de novo, Yoshi. Vamos lá, se passar vergonha dessa vez.
Deixa eu fazer um pit stop aqui. Ah, não. Vou seguir aqui a trilha. Ó, pra passar aqui sem o Yoshi, tem que fazer isso aqui, ó. Até chegar aqui, pelo menos. Você é louco. Ó, que delícia. Uhul. Caramba. Errei. E final da fase. Beleza, essa aqui é a Star Road, então conseguimos fazer bem rapidão. Acho que eu nunca fiz essa Star Road tão rápido na minha vida, viu? Pra falar bem a verdade. Cara, e não é que... Eu não tinha reparado isso, mas o sprite do Mario pequenininho em cima do Yoshi quando comemora, ele tá bugado, o chapéu fica torto. Pra mim que no original era assim, não. Será que é da emulação do... do... Switch aí? E aí, vamos para as temíveis fases especiais, que é depois da Star Road, então a gente vai ter que encarar essas bombas aqui. Tem algumas fases delas, não são todas que são difíceis, difíceis, mas algumas são. Assim, nível Kaizo, tá ligado? Quase. Então, essa aqui é a primeira que a gente vai ter. A parte que sobe e a parte que desce aqui. Por essas notinhas musicais, que são uma porcaria pra controlar. Vou ter que bater aqui nos bagulhinhos antes. Legal que isso aqui cai, a gente... É a fase toda, quase, né? Certo, lá, meu filho, por favor. Ai, aí, obrigado. Esse aqui... Adianta? Adianta nada, tem que ser o outro. Caruguinha, sai daí. Ó. É, eu tô porcaria nenhuma. Vamos lá. Adiantou sim, que eu comi os bloquinhos. Só que aí eu não vou conseguir passar lá. Ué! Acho que eu zoei essa fase aqui, hein? Acho que eu não vou conseguir passar, não. Eu devo ter feito alguma coisa errada. É. Começamos bem aqui nas fases especiais, hein? Vou ter que me matar e entrar de novo? É, pelo visto sim. Tá bom. É, tem o meu Yoshi, mas não vai dar pra pegar o Yoshi pra levar lá pra cima, né? Então, hip. Posso ir aqui? Ele não chega tudo lá. É, ele para aqui. É, hip. Porque alguma coisa errada eu fiz. Vamos lá mais uma vez. Agora eu já sei que esse aqui vai direto lá pra cima. Não vou precisar ficar dando volta com aquele bagulhinho. Aqui eles soltam cogumelos. É. Só que eu acho que não é esse o caminho, viu? Alguma coisa do outro lado. Só que essas fases especiais, elas não têm segunda saída. É só uma. Ao menos isso, né? E aqui, o que nós faz? Acho que a outra ali só era trap. Um monte de suíte. Vamos... Quase que eu fiz caquinha, hein? Isso, meu filho. Joga a moeda. Foi. Primeira foi. Um monte de caquinha. E aqui das fases especiais também tem a fase mais temida de todo o jogo. Que é essa. Tubular. Só de falar tubular, tenho certeza que alguns de vocês aí vão arrepiar. Vou começar a tremer. Vou começar a suar frio aí. Essa fase realmente é terrível. Realmente é terrível. Muita gente tem pesadelos com ela até hoje.
Vamos lá. Por quê? Por causa disso aqui. E já comecei bem, né? Comecei errando. A gente tem que pegar esse balão e cruzar um baita trecho de balão. É horrível. Já comecei mal aqui. Primeiro eu não consegui nem pegar o balão. Vamos lá, 55 vidas. E não tem save aqui. Eu acho que na última fase vai ter... Na última fase dessa linha, né? Vai ter o save. Sobe, sobe. Nossa, velho, que ninja que eu fui. Socorro. Nossa, ninjice acabou ali. Eu vou ter que me lembrar certinho qual que é a posição dos blocos que tem balão. Porque tem um macetinho, né? Pra conseguir passar ela mais de boa. Claro que esse macetinho é muito bom. Afinal de contas, eu já tô na minha segunda vida. Oh, mas aí eu não acerto nem o balão e quero passar da tubular. Como é que a gente faz, né? Não vai dar muito certo, não. Vamos lá. Tô contando aí quantas mortes vão ser pra passar dessa. Putz, errei de novo. O que eu tô tentando pegar ele um pouco mais pra frente pra durar mais esse balão, mas não tá adiantando. Não é... E... Tá, aí em vez de pegar o balão direto, o que que eu faço? Eu espero um pouquinho. Eu carrego o balão um pouco mais. Aí ele vai durar mais. O outro tá aqui embaixo, eu acho. Isso. Pega, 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 pega. Ah! Porcaria, tava indo muito bem. Eu tava indo muito bem. Tava indo muito bem. Mas é esse esquema. Se você pega o balão assim que ele surge, quase não dá tempo de você pegar o outro. Você tem que carregar ele um pouquinho. Quando estiver piscando ali, você pega ele. Vai lá. Vai, pega, pega. Sem me matar, lazarento. Ai, ai, ui, ui, ui. Vamos lá. Nem tô contando. Vocês estão contando aí? Depois vocês falem quantas vidas. Eu vou mostrar todas as mortes que eu tiver nessa fase, porque essa é a tal da famosa do jogo. Essa não contou. Não contei essa. Bem, tá indo bem, chutou, passa rapidão. Obrigado. Ui, quase, hein? Quase, hein? Ih, pum! Tisgrila! Ai, aquele ali atrapalha, viu? Cozinha. Por aqui embaixo. Vai, Mario! Ah! Véi, aquele ali de cima, ó. É o final boss do jogo. Quem é o Bowser perto daquele jogador de futebol americano bugado? Ah, essa foi paia. Tá bom. Ainda bem que eu tô com bastante vida. E olha, não tem uma tartaruga aqui pra gente tentar trapacear com o Yoshi azul, hein? É sem choro, velho. Não tem espaço pra correr, não tem nada. É na... No pelo mesmo. Essa aqui falhou. Sou... Acabei não batendo na florzinha. Tá, vambora. É... Opa, errei. Ai, caramba. Putz, grila. Ah! Ai. Vai descendo daqui já. Isso, guri. Agora, calma aí. Bate nesse lazareto. Vai, vai, pega. Pega, pega, pega. Ai, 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 foi quase. Não dá tempo. O problema é isso. Não dá tempo de matar o carinha lá de cima, que daí eu não consigo pegar o balão. Eu tenho que aprender a lidar com ele e até
cair da boca da piranha ali. Agora. Ah! Vamos lá. Oxe! Não acerto mais o balão. Acabou. Game over pra mim aí. Eu. Sou. Ah! Foguinho da flor lá em cima. Tentei esticar mais um pouquinho aquele balão, mas não deu. Oh, vacilei. Eu acho que dá pra esticar mais um pouco esse balão sim, viu? Vou tentar. Vou ter que pegar ele bem em cima da flor, aí eu acho que dá. Deixei mais um pinotinho aqui. Oh. Mas por baixo... talvez dê. Vamos lá. Ué? Só disparou uma agora. Isso. Pega, pega, pega o balão. Cadê o balão? O balão sumiu. O balão sobe. O balão vai subindo. Não tinha reparado nisso. Eita, preula, viu? O balão sumiu. Tem que pegar ele antes da flor mesmo. Tem jeito. E aí eu vou ter que lidar com o jogador que tá na frente. Eita, preula. Vamos lá. Bora, vai. Tentei uns métodos alternativos aqui, não deu certo, mas agora vai. Depois dessa, vai. Eu perdi o balão já. Putz, ele sobe bem aqui. Já era, GG. Eu não vou conseguir. Não, eu, parece que eu peguei, eu tô flutuando ainda. Pega aqui, mata o bicho. Mata o bicho, só que eu acho que não vai ter outro. Mata o bicho. Deu! Deu! Ah, eu tava tentando esticar à toa aquele lá. Era um pouquinho mais curto que eu lembrava. Mas enfim, passou aí! Tubular! Fase mais difícil do Super Mario World. Cara, agonia que dá esse troço. Só quem jogou sabe. Agonia que dá jogar essa fase. Minha nossa. Vamos lá. Ih, essa aqui também é enjoada, viu? Não lembro se... macetes pra passar ela. Tem um código, mais ou menos um código, numa ordem certa pra você bater e não bater nas coisas aí, pra você conseguir passar. Vamos lá. Quando com umas 10 mortes não resolvo. Eu não preciso abaixar quando eu tô pequeno, sabe? Eu morri. Ó lá, ó. Então na segunda eu bato. Ou eu não preciso bater na primeira, né? E tem essa. O problema é que eu só vou saber se eu devo bater ou não depois que eu já sei que eu vou morrer. Aí o que, que você faz, né? Você guarda a experiência pra próxima. Aqui vai. Vai. Ih, tem caminho, né? Não tem caminho. Vou tentar dar um pulo. Opa, tem um cano aqui. Ia tentar dar um pulo da fé pra tentar me salvar, mas não foi necessário. O que eu ganho aqui? Yoshi! Yoshi verdinho mesmo. Continua. Tem asinhas. Uma fase bônus do Yoshi. Eu já tinha pegado essas fases bônus do Yoshi? Não lembro, velho. Acho que eu não peguei nenhuma vez. Tem várias fases dessa daí que se eu tô com o Yoshi, eu acho essa asinha. A gente vai pras nuvens, pegar a moedinha e o Yoshi ganha. E o Yoshi fica azul. Ele é promovido a Yoshi azul. É um jeito de pegar o Yoshi azul sem estar na Star Road, né? Só que pô, é muito mais difícil. Tem que saber a fase certa, tem que ir lá e. Ué, passei! Isso aí. Vamos para Awesome! Awesome! Ô, oh, porcaria! Eu não achei ao som isso daí, não, hein? Mal da fasezinha enjoada do gelo, hein? Pula, cara. Eu me lembro que tem uma chuva de peixe. Eu acho que é nessa fase aqui, viu? É.
Bem isso. Eu devia ter pegado ali em cima. Tinha uma estrela. Eu não tô enganado. Que ia me ajudar muito se eu pegasse. Tipo, demais. Porque, ó, é a piracema. Pororoca, pururuca, sei lá. Aquele negócio lá que os peixes saem pulando. Pra casar lá. Peixe lá, tudo pulando. Checho! Isso aí. Isso que eu ganho. Vou tentar pegar a estrelinha da alegria. Que notão aqui. Acabando. Aê! Vambora. Só que agora eu não posso cair, porque a plataforma aqui também é difícil, tá escorregando, gente. É fase de gelo. Por que eu só tô pulando ali, velho? Eu acho que eu consigo passar direto. Eu acho que eu consigo pular, passar direto num pulão, só. Assim acho que vai. Nossa, até pular num bloquinho daquele tamanhico de gelo, ah, se ferrar, mano. Tá meio injusto, meu. Vamos lá. Errou. Aí, pula. Pinotão. Pula da fé. Isso, guri. Eita, pula. Ah, ah, eu detesto os monoblocos de gelo. Aqui não dá pra pular, não. Acho que não dá pra pular no... no pinote, não. Ah! Pulão. Pulão. Ah, eu pulei! Eu pulei! Caramba! Caramba, caramba, caramba! Tira as crianças da sala, gente. Já tô pistolando aqui. Pra eu começar a xingar, não vai demorar, não. Pulão. Aqui. Na maciota. Vai. Ah! Cara, eu vou ter que pular ali. Você não sabe o que eu vou ter que fazer. Eu vou ter que pular ali, em cima da tartaruga, pular no bloquinho e pular do outro lado. Dane-se, vou apelar, vou pegar o Yoshi azul. Aê! Yoshi azul, meu querido amigo, me salva, vamos lá. Te levar pra... te levar pro gelo. Eu ia falar que eu ia levar ele pro fogo, mas eu vou levar ele pro gelo. Vamos lá, não esqueci que tem uma tartaruga que pula em cima de mim bem no comecinho aqui. Isso. Isso. Beleza, ele fica com o poder de voar, mais o poder de terremoto do casco amarelo que eu peguei, né? Ok. Já engoliu, Yoshi. Ui, caramba. Não, ele engoliu. Ele pegou, beleza. Cuspi. Eu queria pegar a estrela, sabe? Ai, caramba. Não vai ser tão fácil assim fazer isso, viu? Yoshi, primeiro lugar. Vem cá, Yoshi. Vem cá, Yoshi. Caramba, Yoshi me trollou, velho. Yoshi me trollou, lazareto. Pior de tudo é isso, eu vou ter que voltar lá pra pegar outro. Ai, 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 por isso que eu demorava pra jogar Super Mario World, viu? Era um eterno vai e volta pra pegar Yoshi azul. Ai, ai. Vamos lá, sem vacilos agora. Ui, caramba. É, a fase é tudo irregular, né? É muito fácil pegar os cascos com Yoshi que não, viu? Qualquer tartaruguinha serve, vai. Agora deixa eu pegar o invencível aqui. Aí. Embora, bichão! A tartaruguinha aí, por favor. Tá engolindo, engoliu. Engoliu, ferrou. Ah! Porcaria. Pior que a tartaruga vai ter só lá na frente, velho. Ah, acho que esse Yoshi não vai me adiantar, não. Eu vou tentar passar no pelo mesmo. Ah, pega a estrela. E note. Aqui... pulo da alegria. Canos. Pouquinho. Pouquinho. E aqui eu vou ter que esperar a estrela passar. Isso. Aí pula na tartaruguinha. Ai, que difícil! Escorregou! Respira, respira e tenta de novo. Vamos lá. Ah, esqueci. Nossa, eu consegui fazer isso. Eu
conseguir fazer. Ah, meu! Ah, meu! Ah! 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 Teve uma peixada sem... Marquei. Eu tenho que passar... a minha maldita mania de andar com o dedo enfiado no botão de correr aqui, que me ferra nessas fases de gelo. E ali eu vou ter que soltar o dedo, pelo menos. Mas, pra soltar, eu vou ter que pular de outro jeito, porque o pulo é mais curto quando eu tô sem correr. Vamos lá, de novo. Gol! Ah, esqueci de novo. O que que eu fiz? Pulei muito longe. Ai, ai, ai. Tô pistolado já, gente. Mas eu vou conseguir. Bora, vai. E pulão. Vou arriscar. Aê. Aê. Pulinho. Pulinho. Espera passar a estrela. Tira o dedo do botão de correr. Ah, mas não vai sem botão de correr aqui. Ele pula muito curto. Ele pula muito curto. Eu vou ter que ir na fé mesmo. Bom. Espera a estrela passar. Senão não consigo dar a tabelinha. Ah, tô parado, tô parado. Que medo. Um toquinho. Ó, um toquinho que eu dei, o tanto que ele derrapou. Vai. Ah, caralho. Não, Ed, passei. Ah, véi. Tubular é a fase mais famosa, que o pessoal mais fala do Super Mario World. Mas essa daí, olha, pra mim é a fase mais difícil. O... fase dos infernos, viu? Cê louco! Que foi aquilo? Tá, passamos! Nem lembro o que é que tem depois disso, viu? Vamos lá. Always some, não é? Always some. Agora vamos para Groove. Pim, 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 pim. Tartaruguinha, nossa, a tartaruguinha ali sobreviveu a todos os meus ataques de fogo, hein? Só pra pegar aquilo lá, mas já era. Provavelmente tinha Yoshi naquilo lá. Parece bastante a primeira fase, sabe? O comecinho aqui. Deixa eu jogar as tartaruguinhas aí. Ah, tava pra continuar bastante. Mas não consegui alcançar. Deixa eu pegar a estrelinha, sair que nem um louco e cair no buraco. Gotta go fast! Gotta go fast! Opa, ó as trap. Dá mais um. Nossa, 88 vidas, hein? Nas diagonais. Opa, quase. Consigo matar aquela flor ali? Acho que não, né? É querer matar a flor de fogo com fogo. Não ia dar muito certo mesmo, né? Estava demorando pra complicar essa fase. Sai já! Lazarento! Lazarento! Bom, vamos lá. Era Yoshi mesmo que tinha aqui. Vambora. Comendo todo mundo agora. Engraçado essa fase que é mó facinho o comecinho dela. Chega no final esse inferno de tiro. O que que eu fiz aqui? O que que eu fiz ali? Tá, né? Tá. Muita hora nessa calma. Deixa eu esperar o... cacto gatinho. Esse cacto parece um gatinho, né? Ah, fui direto. Pronto, deu. Dane-se. Vambora. Mais uma aí pro saco.
Na verdade, essas de cima aqui, elas são bem mais fáceis que as de baixo, viu? Mondo! Ei, Laia, vamos lá. Ali, peixinho. Ali, marretada na cabeça. O Shao Kahn ali dando uma marretada na cabeça da galera. Só porque eu falei que essas fases aqui eram mais fáceis, né? Na verdade, até essa aqui, tipo... parece um power-up, pelo menos um foguinho. Um foguinho maroto, foguinho amigo. Putz. Ei, Laia, vamos lá. Meu eu do passado estaria voltando todo o caminho pra ir na casinha do Yoshi pegar umas florzinhas de fogo pra passar dessa fase, viu? Óbvio. Maré alta. Chuta. Ah, vou esperar encher aqui de novo pra pegar esse negócio aqui, que com certeza é um cogumelo. Encheu. Ei. Aí eu perco o cogumelo. Meu eu do futuro vai voltar lá na casa do Yoshi pra pegar uns cogumelos. Umas florzinhas de fogo, tá? Já volto. E florzinha de fogo. É. Vamos lá botar fogo nesses peixes, caramba. Agora tem Yoshi também. Agora vai. Putz, peixinho. E eu fiquei esperando a maré encher ali pra pegar o item na parte de cima. E perdi o timing da fase. O certo era fazer aquilo ali, ó. Passar com a maré baixa mesmo, que ia ficar bem mais fácil. É que eu perdi o timing de novo, porque eu voltei pra pegar o Yoshi. Oh, Yoshi. Ah! Peguei o Yoshi, perdi a flor. Ah, e tinha um Yoshi aqui, né? Esperteza. É uma lazareta. Será que vai ter aqui? Vai ter a morte. Quase, hein? Eu não acredito que isso que tá acontecendo comigo. Ai, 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 vamos lá. Eu vou assim mesmo. Pra maré baixar aqui mesmo. A gente já viu. Provou cientificamente que é mais tranquilo, né? Nessa parte. Oh, caramba, peixe controlador. Tá, vai ter Yoshi ali em cima. Se eu acertar, né? Só se eu acertar. Se não acertar, não tem. Yoshi! Bora, Yoshi. Não fuja de mim como você fez da outra vez, hein? Yoshi caminha aqui por entre as plantas. Ah, nem quero essas merdas. Bora. Cara, essa fase não é difícil. Eu que tava mancando mesmo. Ihu! Dane-se! Vambora! Vou descer lá pra pegar Yoshi, não, você é louco? Vambora! Iha! Oi. Mais uma concluída. Agora vamos ter a Outrageous. Qual que é essa aqui? Vai ter centopeias. Parece aquela da fase do chocolate, né? Ou da Ilhada. Oh, caramba. Qual que é? Floresta da Ilusão do Chocolate? É do chocolate, né? Vamos lá. Mais uma fase que se eu tô sem Yoshi... me complica. Um monte de coisinha pra pular que o Yoshi comeria de boa. Olha os torros aí. Acho que dá pra pular sem esse pula-pula, mas... a hora que essa centopeia, se a gente pula na cabeça dela, ela não morre, ela fica pistola com a gente. Fica braba, porque ela perde o chapéu.
derruba o chapéu dela. A doida. Ai, caramba. Ai, caramba. Olha lá, ó. Pistolou. Ai. Não tem. Vem, tiro. Só um de cada vez, pô. Não dá pra dar um pulo alto e... É, dá pra ser, vai. Vamos lá. Vem, tira um de cada vez, por favor. Ah, não alcança. Putz, ah, vou ter que voltar pra pegar Yoshi aqui. Aqui não tem jeito. Vou ter que pegar Yoshi. Ih, mais perto, né? Que tem um Yoshi bem no comecinho. Então, pego ele aqui. Já saio. Já me facilita a vida. Aqui, ó. Eu como esses bichinhos, não preciso ficar sofrendo pra pular eles. E eu acho que comi fogo também, olha que beleza. Eu não comi um pequenininho, mas o grandão ele come. Come a tia da centopeia. Só complica pro fogo ali, né? Mas... O fogo pras balas. Porque o Yoshi, ele vale por 3 Mario pequeno, né? Bloco de caixa de colisão. É como se tivesse 3 Mario pequeno um em cima do outro. Então, mesmo abaixado, abaixado ele fica com o tamanho do Mario grande. Uma das razões de não dar pra usar o Yoshi no castelo, né? Em lugares que só um Mario pequeno ou abaixado passa nos castelos. Yoshi! Obrigado! Falou! Ah, mas não joguei o Yoshi no buraco dessa vez, né? Só deixei ele abandonado, só usei o corpinho dele para os meus fins vis. Nossa, até caí no fogo depois dessa maldade que eu fiz. Ah, putz, essa centopeia não vai deixar eu pegar, né? Ixi, o que, que eu fui fazer, rapaz? Eu não tô conseguindo... Ai. Ué, o que aconteceu? Cadê? Cadê meu item? Não saiu. Ela vai ter... Ah! Planta do caramba, saiu bem na hora. Deixa eu pegar outro Yoshi. Vou tentar fazer o seguinte, carregar o pula-pula... Ali pra frente, aí o que, que vai acontecer? Eu não vou precisar abandonar o Yoshi. O cuspo. Pego de novo. Ô, caramba, mas tá difícil aqui. Ô, caramba. Ai, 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 não deu muito certo, não. Vou tentar de novo, vou tentar fazer isso. Aí, consegui passar. É difícil, mas foi. Vamos ver como é que vai ser agora. Eu posso comer todo mundo aqui, ó. Yoshi pegador. Nossa, acabou a pegação, né? Durou pouco. Ai. Volta, Yoshi. Volta, Yoshi. Rápido. O pouco tá vindo. É... Essas plantinhas que me trollaram naquela hora. Aê. Ah, olha só que vem aqui, Yoshi. Tanto trabalho, né? Consegui um Yoshi e um Yoshi aqui. Legal. Não só trabalho pra pegar o Yoshi, mas carregar o Yoshi até aqui. Putz, grila, rapaz. É, tá difícil. Tem que ir, hein? Caramba, velho. A fase é muito zoada. É muito bicho. É muito bicho. Mesmo comendo com o Yoshi, não dá pra comer tudo, não. Espera. Cadê? Ei, fi. Obrigado. Vou dar a tela, que senão ele não volta. Por aqui que eu tinha morrido da outra vez, né? Vou jogar mais safe aqui. Vou pegar os bichos por fora, ó. Sim.
Vai mais devagarzinho, estamos fazendo speedrun mesmo, né? Sabia que aqui ia complicar. Aí. Tchau, Yoshi. Obrigado por me acompanhar até aqui. Falou! Falta uma. Tá acabando. Tá acabando as fases especiais, né? Yeah! Punk! Isso aí. Esse bicho que solta relâmpago e taca fogo no chão. São vários deles. Uhul! O que será que vai ter ali em cima, hein? Ó a curiosidade. Ah. Atrapalhei só um pouquinho ali. Acho que não tem nada aqui. Eu vou voltar, eu vou jogar o casco lá em cima. Quero ver o que tem aqui, caramba. Ele acha. Vou pegar como aquele Yoshi? Eu vou abanar as orelhas do Mario e vou voar até lá. Isso aí que eu vou fazer. Vai, Mario, vou abanando as orelhas aí. Tem gente que consegue. O Dumbo consegue. Curioso, como é que será que passa aqui se não tiver grande? Poxa, tá acabando o tempo? Ô, louco, mal comecei a fase. Olá, lazarento, subiando pros coisinha vinha atrás de mim. Tomei. Não vai dar pra pegar. Não deu. Tem itens. Ô, fi, vem pra cá. Ele não vai sair dali. Tem que matar eles, são um monte de... Três pulos? Sei que era mais. Tá acabando meu tempo já, rapaz. O que tá acontecendo? 5 segundos. Eu vou morrer por tempo, não acredito nisso. Morrer por tempo, olha só, tipo... Eu tenho que fazer speedrun nessa fase aqui. Tem que sair no galetão. E a fase é longa. Mas rapidinho aqui agora. Ah, oh, caramba. Ó, oh, isso que dá pressa inimiga do, da boa jogatina. Olha. Ainda não quero. Oh. Ah! Eu falo, pressa é inimiga do Mario. Não dá certo, não. Morre, morre, morre. Subiu meu monte de super tartaruga aqui agora. Eita, prila. Errou. Ó, já tocou a buzina ali. Cheio de bichinho. Opa, lá, lá. Nossa, é muito. E aí, eu vou poder pular? Oi. Ô, Gumelo. E aí? Esse negócio que tá aqui tá só pra me trollar, né? Vamos falar a verdade, é uma vida. Ah, opa. Ô, louco, olha só, passei. Aí está. You are. Tem que ser rápido. A super player. Olha só, com duas exclamações ainda. Tá aí.
Conseguimos concluir as fases especiais com as felicitações aí da Nintendo, faltando 8 segundos. Não dá nem tempo de pegar as moedas, cara. Essas fases são muito zoadas de difícil. Mas tá aí, então. E o que que acontece, né? Ah, a gente só termina as fases especiais e acabou? Não! Sei lá o que acontece, velho. O mundo do Mario aqui vira de chocolate, parece. A gente volta aqui no comecinho e tudo fica diferente, ó. Todos os mapas ficam diferentes. E também, deixa eu ver aqui, vai dar pra ver. Ah, isso aí, ó. As tartaruguinhas, a partir de agora, elas não vão usar casco, elas vão usar um chapéu que parece um do Mario, né? Um Mario meio esquisito aí, estão fazendo um cosplay do Mario. Coisa assim. Então, todo mapa agora vai ficar diferentão, né? Mostrando que a gente concluiu as fases especiais. E bora lá agora para o último mundo. Quer dizer, agora não, no próximo episódio.